Primeiro Ministro Taur Matanruak lamenta ho aktu membro Parlamento Nasional husi bancada CNRT nebe la marca presença iha debate governo halo apresentação ba prolongamento estado emergência iha Parlamento Nasional. Taur hateten maske sira la participa iha debate ne mai be membro deputado hirak ne bela kompanya diskusaun ida ne ho dibele fo kontribusaun tuir mandatu nebe konstitusaun fo no tuir konfiansa nebe governo fo ba partidu ho tu inklui CNRT. Uluk naina wa karaka uru tau da governo konstitusional ne naran, no vo ne naran rasi. Parabeniza, senhor presidente do parlamento. Nacional vai ter a eleição nessa segundo homem e no estado e também extensivo mostra a composição mesa parlamento no mostra o deputado Siroto ele leu mais força me vê halos para que ele normaliza que vale funcionamento do parlamento nacional órgão é bem importante nós o ditado mata na fatin bate verdade governação e itinerário. Há lamenta participação la falta de presença partido sem entretenha. Mas ao espera que ataca e fatin obedeceria, sirve lá acompanha, discussão ainda bem, para, direta ou indiretamente, se irmos ver, belo fosse na contribuição, tuir mandato, e ver constituição vou, destruir, confiança no meu povo foi a partir do todo, inclui CNRT. Iha debate estende tang estado emergência bada toluk ne la participa hosi partido CNRT, PUDD, UDT, Bara FMI, Jacinta Gonçalves, Juanico Pinto, Ziemen.